Senhoras e senhores, é dia de Mitsubishi Lancer e ASX aqui na Velomotos. Estamos com esse ASX que veio de Brasília. Exatamente, o cliente não é de São Paulo, veio de Brasília. Viu o nosso vídeo no canal lá de uma personalização que a gente fez do painel azul com display azul. Achou top, pegou estrada para vir realizar a personalização, a transformação do painel de instrumento e o interior completo, tirar aquela tonalidade laranja e mudar para branco, e ficou top. Confere comigo aí, dá uma segurada aí, vou mostrar para vocês o resultado desse serviço, que ficou espetacular. Então tá aí, galera, vou mostrar para vocês agora o interior completo desse Mitsubishi ASX transformado aqui para branco. Olha o resultado, galera. Quem conhece Mitsubishi ASX sabe que é uma tonalidade laranja, tá? E a gente consegue mudar isso aí, tirar esse laranja e passar para branco. Nas portas, esse carro não tem iluminação, tá? O que que o cliente fez? Ele colocou esses adesivinhos, que é um adesivinho que ele reflete a luz, né? E aí ele fica na tonalidade verde. Isso aqui não tem como mudar, viu, pessoal? Isso é só um adesivo que o pessoal coloca na linha, acho que Honda Civic, não tem também a iluminação nesses botões, e Mitsubishi. É um opcional, é uma opção colocar esse adesivinho para você enxergar esses botões à noite. Então isso aqui não tem como mudar, tá? Porque se você tirar esse adesivo, vai ficar sem nada, tá? Mas na parte do painel, do volante, do interior completo, foi mudado para branco, tá? A parte do volante aqui era laranja também, trocou para branco. E fica top, pessoal. No painel de instrumento, que eu garanto que muita gente está esperando para ver aí o resultado, ficou espetacular, pessoal. Ponteiros na tonalidade laranja. A parte dos números em branco, grafia em azul. Ó, a parte de advertência amarela e volta pro azul de novo, tá? Então quando entrar na reserva o veículo, ou então quando abrir a porta e esquecer a lanterna acesa, ele vai avisar tudo em amarelo, tá ok? Bacana, né, pessoal? Feito no Mitsubishi ASX. Mitsubishi Lancer é a mesma coisa, é possível realizar essa adaptação, essa personalização no mesmo dia, tá, pessoal? E aí, curtiu? Dá para fazer em qualquer veículo, pessoal, tanto nacional ou importado. É só vir aqui na Velomoto, a gente tem uma vitrine lá na nossa sala de espera, com vários painéis acesos, então a gente pode estar auxiliando aí no projeto de personalização e de mudança de cor, ok, pessoal? A princípio é isso. Você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, deixa aquele like no vídeo, ative o sininho de notificações e um forte abraço a todos.